maluco pegou meu chaco, cara. Eu seguirei este caminho. Boas-vindas a Blitz do Nexus. O maluco pegou meu chaco, velho. Eu seguirei este caminho até o fim. Tropas liberadas. Matar gente é péssimo. Mas eu não consigo. Já peguei. O evento começará em 30 segundos. Eu não esqueci. Não pode. Reconhecimento aéreo iniciado. Thank you.
só procurando um carro.